estar aqui com vocês no Flash Saudade 2017, ao lado das grandes aparelhagens, Francisco, Carroça, Rubi, General, Fogo Saudade, e para nós do Tupinambá, principalmente para mim. Para mim é uma honra, um prazer muito grande. O Tupinambá está sempre bem lembrado, está sempre no lugar onde ele sempre deve estar. Portanto, uma honra, um abraço curtinho para todos vocês. E a partir de agora, a nossa tribo vai fazer a festa com toda a tribo. Nós somos nós.